Então, página 100, correção da página 100. Fazer o chapéuzinho aqui em cima. Porque ele não deixa fazer aqui no teclado. Confiram aí, por gentileza. Que aqui é assim, a gente, para conseguir dar aula em paz, a gente tem que clicar no botão do mudo. Aí é uma bênção, aí a gente consegue fazer tudo em paz. Certo até aqui? Fica todo mundo com cara de chuchu-muxo na tela. Olha lá, eu vou até passar um por um para ficar lá no YouTube. Tudo com cara de chuchu-muxo, olha lá. Tudo, tudo, tudo. Aí quando eu abro o som, pronto, alegria completa. Falam de tudo, menos da aula, tá? Viu, Brasil? As mães que estão em casa já sabem. Por isso que quando eu chego em casa, eu falo assim, na hora de fazer a lição de casa. Mãe, eu não tô entendendo como é que faz isso aqui. Como não tá entendendo? A professora não explicou. Pode, Isa, pode ir ao banheiro. Não é que a professora não explicou. A professora explicou. E que a criatura, a bênção, o anjo, não prestou atenção. Por quê? Porque estava falando junto com a professora. Ou estava olhando para a cara da professora, mas já pensando que assim que a professora fechasse a boquinha para respirar, no que ia começar a falar, né? Quatro era uma sugestão, vocês queriam fazer, tá? E na cinco, letra C. Circula a letra C. Página 102, nós vamos começar com um novo conteúdo. E aí, a gente já tinha lido, já tinha feito alguns exercícios da página 106. E aí, eu passei para casa da página 107 até a página 111. Então, vamos lá. A gente vai para 107, porque o resto a gente já fez, já leu, já fez atividade. E é sobre essa aula que eu vou passar para vocês os dois vídeos, que a gente vai fazer uma revisão e vai entrar em novo conteúdo, claro que tem a ver com esse conteúdo. Mas vai aumentar um pouquinho o grau de dificuldade e vai ter mais exercícios. Então, na letrinha B, nós temos aí o ângulo de 90, na C, 50, ok? Deixa eu ver se a Isa já voltou, já. Então, agora eu vou passar o videozinho para vocês. Depois eu volto para a correção e a gente volta para o conteúdo novo. Ego, eu não vou apertar suas bochechas porque nós estamos online. Vontade não me falta. Olha lá que bênção que está a internet. Maravilha. A gente vai, assiste o vídeo, separa tudo bonitinho. Né? Aí o que que faz? Trava a tela. Olha lá que maravilha.
Olá, pessoal, tudo? Vou tirar aqui o som de vocês só para a gente dar uma pausa. Sim. Então vamos lá, voltar para nossa linda linha. O que é ângulo e a sua classificação? Tem tudo a ver com a nossa aula. Eu vou bloquear o chat. Porque, ô, gente que fala! Pronto. Ângulo. Se nós observarmos aqui este desenho, nós temos o seguinte: uma semi-reta que tem origem aqui no ponto O e passa pelo ponto A, uma outra semi-reta que tem origem no ponto O e passa pelo ponto M. Essas duas semi-retas possuem a mesma origem. E a região que fica entre essas duas semi-retas é o que nós chamamos de ângulo. Eu tenho essa marca que vai indicar a medida do ângulo, porém, o ângulo é toda essa região. E a medida mais usada para indicar o ângulo é o grau, que nós vamos ver na segunda aula através do uso do transferidor. Então, na escola, nós utilizamos o transferidor para verificar a medida de um ângulo ou para construir um ângulo também. E como que nós podemos escrever esse ângulo? Perceba o seguinte, eu tenho o ponto A, eu tenho o ponto O e eu tenho o M. O O está onde? Entre o A e o M. Então, eu vou escrever que esse ângulo é o ângulo AOM. AOM. E para indicar aí o ângulo, nós vamos colocar um acento aqui, olha, circunflexo em cima do ponto que fica na origem. E essa origem vai ser o vértice desse ângulo. Então vamos identificar aqui, ó. AOM é o ângulo, esse ângulo aqui no caso. O O, que é esse ponto aqui, que é a origem, nós temos o vértice. Pietro, presta atenção. Mas eu não estou dizendo. Depois que terminar o vídeo, é o primeiro. Opa! E nós temos também os lados, o lado OA e o lado OM, que são as duas semirretas. OA, que eu vou indicar com esta setinha, pelo fato de ser uma semirreta, e OM, que eu também vou colocar aqui a setinha, porque é uma semirreta. E esses serão os lados desse ângulo. E os ângulos, eles podem ser classificados conforme as suas medidas. Então, nós temos aqui ângulo agudo, ângulo reto, ângulo obtuso e ângulo raso. O que que é um ângulo agudo? Um ângulo agudo são ângulos que possuem suas medidas menores do que 90 graus. Mas o que que é um ângulo de 90 graus? Nós temos aqui o ângulo reto. Toda vez que nós observarmos um ângulo e ele tiver esse quadradinho aqui com o um pontinho no meio, significa que ele é um ângulo reto e que ele tem medida de 90 graus. E os ângulos que possuem medidas menores do que 90 graus são os ângulos que nós vamos chamar de agudos. Então, o ângulo agudo possui medida menor do que 90 graus. O ângulo reto possui exatamente 90 graus. O ângulo obtuso é o ângulo que tem a medida maior do que 90 graus. Então, todos os ângulos que têm uma medida maior do que 90 graus, nós vamos chamar de obtuso. E o ângulo raso? Quem é o ângulo raso? O ângulo raso, assim como o ângulo reto, tem a sua medida exata. O ângulo raso é meia volta, ó, meio giro. Então, ele mede 180 graus. Então, tanto o ângulo raso quanto o ângulo reto possuem as suas medidas. Já o agudo, ele pode variar. São todos os ângulos menores do que 90 graus. E o obtuso, maiores do que 90 graus. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham aprendido e gostado. Se você gostou,
Pronto, super Olá, rapidex. pessoal, tudo bem? No vídeo de Super rapidex. Bom, minha tela está travando, cara, é novidade. Voltamos aqui. Ô, Pro. Oi. Então eu entendi, ó. O agudo, ele é o menos de 90 graus. E o obtuso é o no calma. Obtuso. É. O de 90 graus. O ângulo. Calma, que eu acho que eu pulei alguma. Ângulo. Ah, tem um ângulo. Já sei, já sei, já entendi. Tem o ângulo reto, o ângulo raso, o ângulo obtuso e o ângulo. Qual, pro? Tem um quatro, não tem ângulo. Mas o que que eu acabei de falar para vocês? Sim, que eu ia perguntar mais. Quatro, Eu sim, ia qual pro? perguntar. Calma aí, gente. Esse cinco aqui ficou muito estranho. Só um minutinho. Todo mundo chegou a essa conclusão aí, gente? E eu já vou explicar. Quem não chegou, eu já vou explicar como que se chega nessa conclusão aqui. Quem não conseguiu, tá? Pro, Oi. eu aprendi esses negócios dos ângulos e dos graus no terceiro ano. Eu já estava aprendendo. Aí, pro, eu fui lá, eu fiz um negócio de papel que mostra os ângulos. Assim, é uma dobradora. É assim, aí mostra onde que tem 90 graus, 180. Aí a gente foi brincar disso na quadra. Aí a gente tinha que ter três pessoas e uma delas era um robô. Era para fingir que era um robô. Aí a gente riscava no chão, tipo 180 graus. Aí a pessoa ela tinha que virar o braço em 180 graus, ou seja, ela tinha que ficar assim, ó, com o braço erguido virado para lá. É Se ela legal. fizer 380, 360 graus, ela tinha que ficar assim, só que dar uma volta inteira. Aí, se ela fizesse 90 graus, ela teria que ficar de frente, só Frente. que assim. Aí Muito a gente legal. brincou disso. Aí você memorizou, né? Sim. Muito legal, eu gostei. Gostei da ideia. Ó, gente, aqui. Falei. Professora, já que a gente está falando de matemática, eu sou o relógio da aula, professora. Falta 70 minutos para acabar a aula. 70 minutos. É. Aqui, ó, 70 35 minutos mais é mais de 35. uma hora. 35 mais 35 dá 70. 70 menos 20 Gustavo, dá você é 50. bobão. Já vai dar Gustavo, 40. falta 40 30 para minutos. 4. Vai, falta 30 minutos. Meu Deus. Tá doido? Não vou falar nada, tá?
70 minutos? Não vou falar nada para vocês. Pronto, gente. Vamos lá. Deixem de conversar e vamos fazer a lição. Eu vou fechar o microfone de novo. Vocês falam demais. Não. Então para de falar besteira. Pronto, todo mundo terminou aí. Eu vou passar para 110. Pode passar. Não passa ainda, não. Todo mundo com a câmera fechada. Eu não, eu tô com a câmera ligada. Ó, só tem Pietro, Gustavo e Isabela com a câmera aberta. Depois a coordenadora entra aqui na aula. O Gabriel tá com a câmera fechada e o Nolan também. Então. Eu tô na aula. Mas, Cauã, você tá com um G na tela. Você sempre fica assim. Página 110. Ô, Pro, esse era o mesmo objetivo da página. Da página. Ô, Ju, 107, você tá com o negócio, né, na sua frente. Mesma coisa, tá? 80. Aí. 40, 80, ok? Aí falta o dono e falta o quê? 40 e 80, tá bom, gente? Pronto, posso passar? Deu certo aí pra todo mundo? Ok? Não, Pro. O transferidor que o Coque mostra é diferente, né? Não entendi. Ele não mostra uma régua exata aqui embaixo. Ele só mostra assim cortado, né? Sim. Que é assim, é de 2 centímetros até 11. Ó, gente, aí aqui. Ele tá aqui. 140, tá bom? 140. Gustavo, de onde você tirou que faltava 70 minutos para acabar a aula? Meu Deus, vocês não sabem brincar não, né? Tava enganando vocês. Ah, por isso que eu achei estranho, né? Aí o craque em matemática tá falando isso? Lógico, já era 40, falta 20 minutos. 30 minutos. 30 minutos. E acaba 4:10. Pronto. Pro. Agora a gente vai para 111. A gente vai acabar a matemática, Pro? Sim. 60. 45. Pro, vai acabar a matemática hoje? Sim. 140. Sim. 140 também. A 6 é letra C. Até aqui? Sim. Então, o que que acontece? A gente vai entrar no conteúdo novo, que é construção de ângulos, porque até agora ele colocou pra gente o desenho e só pediu pra gente colocar o ângulo, certo? E aí vai, daqui pra frente, ter alguns exercícios que ele vai pedir pra gente construir também esse desenho aqui, mais o ângulo. Ué, Pro, como que eu vou fazer isso? Então, para não ficar aqui só na leitura, eu achei um vídeo explicando o que normalmente eu explico lá na aula. E eu achei bem legal. Então, eu vou colocar aqui para vocês. Presta atenção, não é para ficar viajando maionese, para me perguntar depois a mesma coisa que a professora explicou aqui no vídeo. Falando em viajando na maionese, lembra o trabalho do Manguezal novo? Então.
Que trabalho pro do manguezal? Que manguezal que eu não tenho? Do Egito, da Júlia, pro. É, mas você não avisou nada. É. A professora falou na semana inteira. Gente, quinta-feira tem o trabalho do Egito. O pro, você avisou um mês atrás, você falou. Pra mês que vem, tal, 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 do trabalho do Egito. Aí a Júlia, tá bom. Não avisou nada. Ô, professora, eu tô pensando aqui. Aí a Júlia vai lá, anota, tá? Coloca o horário da aula, né? Que vai ter um trabalho do Egito e fala. Mas, pro, você não avisou nada. Eu só anotei tudo que você falou. Então, vamos lá. Vamos que vamos. Prestem atenção, ouviu, Sr. Pietro? Olá, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje, vamos aprender a construir e medir ângulos utilizando o transferidor. Este é o segundo vídeo de uma série de vídeos sobre ângulos que eu estou fazendo aqui para o canal. Os demais estarão na playlist que eu vou deixar a indicação no card aqui para vocês. E vamos lá! Aqui nós temos dois transferidores. Um com medida de 180 graus e outro com medida de 360 graus. Esse de 180 graus nós falamos que ele tem meia volta. E esse de 360 graus, uma volta completa. O transferidor é um instrumento utilizado tanto para medir quanto para construir ângulos. E ele é composto por uma escala circular que é dividida e marcada em ângulos espaçados em um grau, representado por esses traços menores. Então, se nós observarmos aqui esses traços menores, eles representam um em um grau. Já esses outros traços médios aqui, olha, o zero, depois entre o 0 e o 10 eu tenho outro traço médio, depois entre o 10 e o 20 outro traço, então do 0 a esse traço são 5, desse traço ao 10 mais 5, então os pequenos representam de 1 em 1 grau e esses maiores aqui, os traços médios, de 5 em 5 graus. Isso tanto nos de 360 quanto no de 180. E se nós observarmos, ambos possuem marcações tanto na parte externa quanto na parte interna. A parte externa está indicando as marcações no sentido horário, já a interna no sentido anti-horário. No de 180 também, no sentido horário e no sentido anti-horário. E quando que eu uso no sentido horário ou no sentido anti-horário? Isso vai depender da maneira em que o ângulo está ou da maneira em que você quer construir este ângulo. Além das marcações, nós temos o centro do transferidor, que no caso de 360 está aqui, olha, esta marcação, e de 180 aqui. Então, nós temos o centro do transferidor e também a linha de fé. Onde vai ser esta linha de fé? A linha de fé é esta linha que vai ficar sobre o zero. Então, esta linha que vai ficar aqui, olha, sobre o zero. Ao construir ou medir um ângulo, esta linha tem que ficar em cima de uma das semirretas do ângulo. Vamos começar os exemplos fazendo a construção de dois ângulos aqui. E eu vou utilizar o transferidor de 180 graus. Mas o processo é o mesmo, tanto no de 180 quanto no de 360. Então, nós temos aqui o primeiro exemplo, o ângulo AOB de 35 graus. E o segundo exemplo, o ângulo COD de 120 graus. Então, vamos fazer primeiro aqui o AOB de 35 graus. O que que nós vamos fazer? O primeiro passo é construir uma semirreta. Então, eu vou utilizar a reguinha desse transferidor aqui para fazer a construção desta semirreta. Lembrando que a semirreta, ela tem um ponto de origem. Então, ela tem um começo. Vou colocar aqui, olha, como ponto de origem. E construir a semirreta. Coloco uma setinha, por quê? Porque ela tem um início, mas ela continua. Como eu tenho aqui o ângulo AOB,
Essa origem da semirreta também vai ser a origem do meu ângulo. Então, eu vou chamar aqui essa origem de O. E aqui eu vou marcar o ponto B. Agora, nós vamos fazer o seguinte, fazer a marcação dos 35 graus. E como que eu faço isso? Vou pegar o transferidor. Lembram que eu falei para vocês do centro do transferidor? Então, este centro aqui do transferidor, eu vou colocar ele em cima da origem. E a linha de Fé, que é esta linha do zero, vai ficar sobre esta semirreta. Então, eu coloco aqui a origem, bem em cima da origem da semirreta. E a linha de Fé, que é a linha do zero, ó, o zero está aqui. Então, ela vai ficar bem em cima da minha semirreta. Eu quero o ângulo AOB de 35 graus. Então, o que que nós vamos fazer? Eu vou utilizar esta marcação interna. Então, 0, 10, 20, 35. O 35 está entre o 30 e o 40. Mas como que eu marco isso no lugar certinho? Lembram que eu falei para vocês que aqui nós temos as marcações de 1 em 1 e de 5 em 5? Então, aqui entre o 30 e o 40, percebam que o 30 está na direção do 150 e o 40 está na direção do 140. E bem no meio do 140 com o 150, eu tenho a metade entre eles, que é a metade também entre o 40 e o 30. Aí eu posso colocar o ponto aqui, ou então eu puxo aqui. Tanto faz. Eu vou colocar aqui e agora com a reguinha ainda desse transferidor, eu venho aqui e traço outra semirreta, unindo a origem até ou até este valor aqui onde eu fiz a marcação dos 35 graus, ou então até a metade, porque não importa o tamanho que seja esta semirreta. Por quê? Porque o ângulo ele vai possuir a mesma medida, que no caso aqui será de 35 graus. Coloco a setinha por ser uma semirreta e eu quero o ângulo AOB. Então, eu tenho a marcação do B, do O e eu marco aqui agora o A. E esse, então, é o nosso ângulo AOB que mede 35 graus. Agora, nós vamos construir o ângulo COD de 120 graus. Neste de 35, eu usei a parte interna. No de 120, eu vou utilizar a parte externa, que é esta marcação aqui, externa. Então, como que eu faço? Primeiro passo, vou construir também uma semirreta, só que agora eu vou colocar a origem aqui. Nesse, eu coloquei da esquerda para a direita. Aqui, eu vou colocar da direita para a esquerda. Então, coloco a minha origem aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o centro do transferidor e vou colocar ele na origem. E a linha de Fé, que é a indicação do zero, vai ficar bem em cima aqui desta semirreta que eu construí. Então, eu quero o ângulo COD de 120 graus. Aqui está o zero, a minha linha de Fé está bem em cima da minha semirreta. A origem aqui da semirreta, que vai ser a origem do ângulo, está aqui no centro do transferidor e eu vou verificar onde está o 120. Lembrando que eu vou utilizar agora a marcação de fora. Para utilizar a marcação de fora, perceba que eu coloquei o centro aqui da direita para a esquerda, bem aqui. Então, isso significa que esta semirreta, ela tem origem aqui, ó, que eu vou chamar de O, mesmo porque é o centro aqui, olha, COD, que vai ser a origem também deste ângulo, e esta semirreta continua para lá. Então, eu vou chamar aqui de O e aqui de D. E aí, coloco, então, olha, o centro aqui do transferidor em cima da origem e a linha de Fé em cima aqui desta semirreta. E eu vou 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110. 120. Achei aqui, olha, 120. E agora eu vou unir o centro aqui da semirreta que eu construí primeiro até esse pontinho do 120. Precisa chegar até
até aqui, não há necessidade, você pode parar aqui no meio do caminho, porque não importa qual o comprimento que você vai indicar aqui desta semirreta, porque ela é infinita. E aqui nós vamos ter a medida, então, do ângulo COD de 120 graus. Então, perceba a diferença. Aqui nós utilizamos a marcação do lado interno, que é a marcação no sentido anti-horário, e aqui... eu utilizei no sentido horário. Já nesses dois exemplos, nós temos os ângulos construídos e nós vamos verificar as suas medidas. Então, nós vamos pegar o transferidor. Aqui onde nós temos o centro, nós vamos colocar em cima da origem. E a linha de fé, nós vamos colocar aqui em cima da semirreta. Então, colocando aqui, olha, a origem no centro e o zero bem aqui na linha de fé. Qual é a marcação que nós temos? Olha, nós temos 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60 e 5. Então, esse ângulo MON, ele mede 65 graus. Então, a medida do ângulo MON é igual a 65 graus. No nosso segundo exemplo, nós temos, então, aqui a origem e nós vamos colocar a origem bem aqui no centro. Então, esta parte aqui onde eu tenho o centro vai ficar em cima da origem. E a linha de fé vai ficar bem em cima da semirreta. E aí, nós temos aqui, então, que observar o quê? Nós temos que observar a parte interna, no sentido anti-horário. Por quê? Porque ele sempre vai começar do zero, ó. 0, 10, 20, 30, 40, 50. E esse nosso ângulo aqui vai até onde? Até os 130. Então, lembrando que sempre nós vamos começar aqui do zero. Por isso que, para este ângulo, ao colocar o centro aqui na origem, nós temos o zero aqui, que vai direcionar a marcação de 130 graus. Então, este ângulo aqui tem 130 graus. Então, uma dica para você saber qual parte você usar, a que está no sentido anti-horário ou qual está no sentido horário, é colocar a origem no centro. Então, coloco a origem no centro e observo onde está o início, o zero. Toda régua inicia do zero. E o ângulo também. A marcação aqui do ângulo, que é esta escala circular, também começa do zero. E o zero onde está? Na parte externa ou na parte interna? Nesse caso, na parte interna. Já neste primeiro exemplo, eu coloco a origem aqui no centro do transferidor. E onde está o zero? Na parte interna ou na parte externa? Na parte externa. Então, eu uso a parte externa para indicar aqui a marcação do nosso ângulo. Bom, pessoal, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham aprendido e gostado. Se você gostou, deixa o seu gostei aí, se inscreve. Gente, a gente vai clicar no link e vai voltar para continuar nossa atividade.